Agora vamos para o exemplo prático. Mais uma vez para quem está escutando a gente aí é, em algum tipo de podcast, esse é um episódio importante de ser visto no YouTube, visto o vídeo, já que nós temos exemplos, já que nós estamos mostrando uma planilha e a ideia é que seja uma forma de uma aula aí, tá? Então vamos lá. É, novamente a planilha vai estar disponível depois. A Babi vai falar no fim novamente, mas a planilha vai estar disponível no nosso canal do WhatsApp, tá? É, eu vou mostrando ela aqui, explicando os pormenores. E aí, depois, a gente vai disponibilizar o link para que vocês possam acessar diretamente e usar seus próprios exemplos. Então vamos começar com o cálculo de retorno de aluguel anual, que é o contrato mais simples, ou seja, você aluga para uma pessoa que vai morar lá. E normalmente ela vai ficar em contratos plurianuais, né? geralmente começa com um ano e depois ele é renovável. Né? Qual que é a base aqui? Nesse tipo de aluguel, basicamente o que fica, o, o, o proprietário do imóvel. Não tem nenhuma despesa de manutenção, Então, PTU, luz, água, condomínio, etc. e tal. Todas essas despesas são é, sob responsabilidade de quem está alugando, do locatário. Né? É, então o cálculo fica até bem mais simples, tá? Então, primeiro a gente coloca aqui os valores base do que a gente vai investir no imóvel, tá? Então, por exemplo, no meu exemplo aqui, um imóvel de 400 mil, e. Sendo um, um apartamento mobiliado, bom, importante que nesse valor pago pelo imóvel esteja incluído TBI mais cartório, né? Porque tem que ser o valor total. E aí, uh, olhando para o uh, imóvel em si, muitas vezes ele é mobiliado. Então, se tiver mobília, tem que ser colocado o valor aqui. Então, no meu exemplo, eu coloquei 400 mil de investimento no imóvel e 80 mil de mobília, né? É claro que, se não tiver mobília, se o imóvel não for mobiliado, você tem que colocar zero aqui, né? Então, é, aí, aqui a gente chega na base dos 480 mil, que no nosso exemplo é o valor total de investimento. Lembrando, na nossa planilha, as células amarelas são para serem preenchidas, o resto é calculado, é calculado automático, tá? E aí a gente está dizendo que o valor do aluguel mensal foi calculado em R$ reais, por exemplo, e eu vou calcular uma taxa. E a gente colocou uma taxa de ocupação que até está 90%, mas eu vou deixar ela diferente. Deixa eu só fazer um negócio diferente aqui. Fiz. É, vou colocar um 12 avas para fazer de conta que a gente tem um mês a cada. É, um, um mês por ano que não está ocupado. Né? Então, eu tenho uma taxa de ocupação de. Deixa eu só acertar minha forma um pouquinho. De é, 91,67. 91, então, estou simulando o cenário de que eu tenho um mês por ano é, não alugado. Tá? Que é um cenário até bem conservador, porque geralmente você fica mais de. Sei, talvez fique dois ou três meses. Mas também você fica dois ou três anos, então acho que está bem razoável aqui. Então vamos lá novamente. Eu tenho 480 mil investido em imóvel entre um imóvel e imobília, eu tenho 2.800 de aluguel mensal, e uma taxa de ocupação de 91%. É muito importante que isso seja colocado aqui, porque senão você não está considerando propriamente a taxa de desocupação, por exemplo, que as pessoas ignoram muitas vezes. E tá? eu coloquei outra despesa com manutenção anual. Então, por exemplo, se o seu prédio for pintado uma vez a cada cinco anos, é, você como proprietário que vai pagar isso, não é o inquilino, não é o, não é o, né? não é o, o, o locatário, tá? É, se tiver qualquer chamada de capital para investimentos, infraestrutura, etc e tal, ou se você tiver que fazer alguma manutenção que não é de uso, isso quem paga é o proprietário do imóvel. Então eu coloquei aqui é, 5 mil por ano de despesa de manutenção. Não sei se o valor está bom ou ruim, mas de qualquer forma é uma referência que tem que ser lembrado em cada caso. E botei uma outra célula para outras despesas aqui, tá? E aí o que, que a gente chega? A gente chega... Nesse caso, num valor líquido de aluguel de R$ 25.800, ou seja, o meu aluguel mensal vezes a taxa de ocupação menos as despesas me dá R$ 25.800, que é equivalente a R$ 2.150 por mês. Né? Se você tiver, por exemplo, um pagamento para imobiliária, para administração, você tem que tirar desse valor aqui. Né? Eu acho que também, Babi, nesse caso vale a pena a gente colocar aqui uma, uma linha. É, vou até colocar, não vai estar no cálculo agora, mas eu vou colocar uma linha aqui chamada é, taxa de administração da imobiliária. Né? Então, na nossa planilha final, estará ali. É, a gente vai descontar, tá? Nesse caso, considerem que eu já tirei do, do valor do aluguel todo aqui, mas na nossa planilha final, a gente vai colocar, tá? E aí você chega no valor, então, de 25.800 por ano. Bom, como que você faz o cálculo do ROE, então? Né? Se eu olhar esse valor bruto, eu pego os meus, meus 25.800 por ano e divido pelo valor total do investimento, que é 480 mil, e nisso eu chego em 5,4% de taxa de retorno anual, que é equivalente a 0,45 por mês. Aqui a gente não fez muita matemática de juros simples e composto, porque para simplificar o cálculo, a diferença vai ser super pequena, então... É, acho que para efeito de uma análise do investimento dessa forma que está aqui já é suficiente, tá? Então, é 0,45 mês. Por que, que eu botei 0,45 aqui? Porque a gente tem algumas referências de planilha de, aluguel, de, de, de rentabilidade de aluguel, tá? Isso é um, é um número que a gente usa como referência para o Brasil. É, em outros países seria diferente, mas a gente fala o seguinte: olha, se o teu aluguel. Está até 0,3% do valor investido, ou seja, esse essa taxa de retorno mensal versus, versus o valor investido até 0,3%, a gente considera um aluguel ruim. Tá? Se ele está entre 0,3 e 0,5%, é regular, né? Que seria o nosso exemplo aqui, deu 0,45. Se ele está entre 0,5 e 0,8%, é bom, é uma boa rentabilidade. E acima de, de 0,8 é excelente. tá? Então, sempre lembrando que nós estamos olhando o aluguel bruto, né? É... Versus o investimento total. Então, esse, essa é uma tabela de referência para você ver se você tem imóvel é, dizendo assim, não, então tá bom, eu estou cobrando o um valor adequado do meu aluguel? Sim ou não? Quer dizer, o meu imóvel é bom de rentabilidade de aluguel? Sim ou não? É esse número que a gente olha normalmente, tá? É, e aí, é, de novo, no nosso episódio sobre aluguéis a gente conversa sobre isso, mas é, aluguéis que tem um perfil mais apropriado para. É, enfim, imóveis menores, áreas universitárias, ou de verão, etc. E tal, eles costumam ter um número melhor aqui, tá? É, aqui, nosso exercício é muito mais para mostrar a planilha, mas assim, sempre olhe e diga: bom, entre 0,3 e 0,5 eu sei que é uma faixa ok, acima de 0,5 começa a ficar bom, e acima de 0,8 excelente. Quando você fizer qualquer análise para investimento e aluguel, use esses números como padrão, tá? Então, no nosso exemplo deu 0,45. Só que esse número ainda, ele é. Uh, sob o ponto de vista de cálculo de retorno sobre investimento, ele serve para essa planilha de referência de aluguel, serve sim mas ele não serve para comparar contas de investimentos então a gente faz a mesma coisa que fizemos no, no, é, no nosso cálculo de, de retorno sobre valorização do imóvel, a gente vai tirar o imposto de renda para daí sim dar o retorno mensal e anual é, líquido de imposto de renda que é isso que a gente vai utilizar para comparar com outros investimentos. Fundos de investimento, por exemplo, fundos imobiliários, tem um retorno mensal. Né? Então, o que, que a gente fez aqui? Nós colocamos uma alíquota média de imposto de renda para calcular. Né? E nesse caso, a gente usou é, a alíquota de 22,5%, deixa eu só botar de volta a vírgula que ela sumiu aqui, de 22,5%, só como um exemplo. Tá? Mas, é, por que, que a gente. Colocou isso para ser digitado manualmente. Porque, na verdade, o que acontece é que o imposto de renda, como é que é? O imposto de renda sobre aluguel, ele é o imposto de renda, não é específico sobre o aluguel que você está fazendo. É um imposto de renda geral sobre o total da sua renda. Então, se eu tenho 10 mil de renda de um lugar mais 2 mil de renda de aluguel, eu caio na faixa de 12 mil. Né? É, só que, eu tenho que pensar que o meu 2 mil de aluguel é adicional à renda que eu já tinha. Então, geralmente, a minha faixa de aluguel. Você não, você não faz o cálculo como na tabela de imposto de renda que a gente deixou aqui como referência. Você não faz o cálculo geral com da alíquota média com as deduções. Normalmente o que você faz é dizer assim, eu estou nessa faixa aqui, por exemplo, ah, eu estou ganhando, sei lá, 3.750. Então, eu estou na faixa de 15%. Né? Então, eu coloco todo o meu aluguel aqui na faixa de 15%. Né? Então, vou botar 15% aqui para ficar no exemplo. Por quê? Porque o dinheiro que entra do aluguel é adicional, ele já vai pegando a faixa superior. Se eu estiver ganhando mais que 4.600 por mês, qualquer coisa que entrar de aluguel já vai uh, sofrer 27,5% direto. Tá? E aí, com isso, a gente chega no retorno líquido anual e mensal, tá? É, e aí é esse retorno líquido que a gente tem que comparar com, as outras, com os outros investimentos. tá Lembrando, mais uma vez, que quando eu olho para aluguel, na verdade, eu sempre tenho meu investimento em imóvel uma combinação de dois fatores, né? É o retorno de aluguel, que é essa taxa de retorno líquida que a gente calculou aqui, mais o retorno sobre a valorização do imóvel, né? Porque se o meu imóvel tem lá 10% de valorização anual, é, líquido, vamos dizer, só para ficar fácil, no fundo, no fundo, no fundo, no fundo, o combinado do meu investimento no imóvel é o 10% de valorização líquida, mais, no nosso exemplo aqui, o 4.57, que é o que o aluguel está dando. Então essa é a mesma lógica que acontece em fundos imobiliários de aluguel. O fundo imobiliário te paga mensalmente uma certa quantia e no fim do ano e ele tem desculpa, a valorização do patrimônio do fundo que aí você pode comprar e vender e aí, então a rentabilidade do fundo imobiliário é a soma da valorização da cota mais o retorno mensal. Num imóvel de tijolo, um imóvel real é a mesma coisa, ou seja, o meu retorno é a valorização anual, do valor do imóvel, porque um dia eu vou vendê-lo e aí eu vou uh, ter um lucro em relação ao valor, mais a taxa de retorno é, é, uh, do aluguel aqui, tá? É bom. Então, isso posto, essa é a lógica, quer dizer, o que, que é o principal nessa planilha? É você não esquecer de colocar nenhuma das despesas aqui e ajustar os valores de uma forma correta. Lembre-se que você sempre está buscando, se você for escolher um imóvel. É, da para investir em aluguel sempre olha para essa tabela de referência aqui a gente sempre está buscando coisas que dão pelo menos ou imóveis que dão pelo menos meio por cento 0.5 ao mês daí para mais